Olha aí que eu fiz na moto. Essa aqui é a moto da Moto. Eu tenho um problema de esquecimento. Quando eu tô na avenida, na BR, e sempre esqueço o pisca-alerta ligado. Aí ficou dando pro lado, pro outro, com a pisca ligado. Aí eu peguei, fiz uma ponte H com diodo, direto no LED do pisca-alerta, que tá aqui do lado. E liguei uma buzina, um bip. Aí quando eu acerta, ela pisca. Aí sai o barulhozinho e fica piscando na frente. Aí jogo pro outro lado. Agora não tem como mais esquecer o alerta ligado na BR.